você, estamos no ano 1300 e alguma coisa. Eu estou sendo levado para a morte. Mas nem sempre foi assim. Eu tive uma vida de verdade uma vez. Tive um emprego. Utilidades domésticas. Uma espingarda, calibre 12. Seja esperto, compre em S-Smart. Eu tinha uma namorada maravilhosa. Linda. Juntos fomos para uma pequena cabana nas montanhas. Parecia que um arqueólogo havia vindo para esse lugar remoto para traduzir a sua última descoberta. Necronomicon Ex Mortis. O livro dos mortos. Feito de pele humana e escrito com sangue. Esse antigo texto sumério continha ritos de funerais bizarros, feitiços para os mortos e passagens para a ressurreição dos demônios. Não era para estar no mundo dos vivos. O livro despertou o mal na floresta. Levou a Linda. E depois veio me pegar. Penetrou na minha mão. Queria me pegar. Então eu a decepei no pulso. Mas isso não o deteve. Ele voltou. Com toda a força. Alucinante 3. Versão brasileira. Herbert Richards. Calma aí, chefe. Eu não sei como é que eu cheguei aqui. E eu não estou querendo problemas. É uma armadura especial. Não conseguimos penetrá-la. Continue! Sábio! Milord, é sobre ele que está escrito no Necronomicon. Ele que foi prometido que viria dos céus e nos libertaria dos terrores dos mortos. O quê? Ele? Ele não. Ele é um dos homens do Henry! Eu prometi, Henry! E eu digo para o poço com ele! Para o poço! Para o poço com ele! Seu cretino! Sem arrastar os pés! Vamos! Anda! Vamos! Achou que podia escapar? Mal sabe que espera no castelo! Toma!
morte! Lorde Arthur, onde está o meu irmão? Não saiu com o senhor? Sim, ele lutou bravamente. Mas ontem à noite foi morto pelos homens de Lord Henry. Eu sinto muito, Sheila. Vamos. Criatura vil, pústula, fedorenta, peste negra. A morte do meu irmão será vingada. Podem soltar agora. Senhor, não é um dos meus vassalos. Quem é você? Quem quer saber? Sou Henry, o Vermelho. Duque de Shale, senhor e líder do povo do Norte. Ah, muito prazer, senhor Manda-Chuva. Eu tenho novidades para você, amigo. Não é líder de nada agora. Nem aqui dentro e nem lá fora. Calado! Lorde Arthur! Existe um mal assolando esta terra. E enquanto meu povo luta pelas suas almas contra ele, você, Henry o Vermelho, luta contra nós. Para o poço com ele. Ah! Foi você que começou esta guerra contra nós. E este mal está assolando o meu povo também. O seu povo não é melhor do que as abominações que vivem no fundo deste poço. É isso mesmo, não é melhor. Que Deus tenha piedade de suas almas. Em nome de Deus, que criatura é essa que habita esse poço? Para o poço com esses carniceiros do norte! Você! Não! Não! Oh, não! Não! Olha, espera um pouco. Vocês têm que entender uma coisa. Eu nunca vi esses palhaços antes. Henry, tem que dizer que não me conhece. Que nunca nos vimos. Acho que não vão. Escutem.
Estou dizendo. Vocês pegaram o cara errado. Vocês pegaram o cara errado. Morte, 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 morte! Cretino! Ferrões! Será que eu quero os ferrões? Vamos! Seu sapato está desamarrado. Ei, vai querer também. Quem é o próximo? Hã? Então. Quem quer também? Hã? Quem quer um pouco disso? Quer mais um pouco? Hã? Você quer? Quer? Hã? Quer mais? Hã?
Agora montem nos cavalos e deem eu fora daqui. Soltem ele! Alto! Agradeço a hospitalidade! Minha espada! Pela sua arrogância, eu quero vê-lo morto. Tá legal, escutem bem, seus idiotas primitivos. Estão vendo isso? Isso é o meu pau de fogo! Uma Remington calibre 12, cano duplo. O melhor da linha na S-Mart. Podem comprar no departamento esportivo. Isso mesmo, essa gracinha foi feita em Grand Rapids, Michigan. Podem comprar por R$ 109,95. Tem coronha de nogueira, um cano de aço e um gatilho bem leve. É isso aí, seja esperto. Compre em S-Mart. Entendeu isso? Agora eu juro. O próximo de vocês, primatas, que tentar encostar em mim, vai morrer! Agora, vamos descobrir como é que eu volto para casa. Queira me perdoar, Milord. Eu pensei que fosse um dos homens de Henry. Primeiro queria me matar. Agora quer me beijar. Se manda. Então, como é que é? Pode me mandar de volta ou não? Só o Necronomicon tem o poder. Um livro profano de que precisamos. Nele existem passagens que podem mandá-lo de volta para sua época. Apenas você, o prometido, poderá pegá-lo. Eu não quero o seu livro. Eu não quero essa baboseira. Me manda de volta para minha época, rápido, agora, já! Você morrerá! Nunca pegará o Necronômico! Nós dominaremos a sua alma! É um truque. Pega o machado. Eu vou matar a bruxa! Eu sou cego! Sou cego! Tá. Tá bom, bruxa velha. Vamos lá.
Se o livro cair nas mãos dos mortos, toda a humanidade será assolada por esse mal. Agora vá procurar o livro. Aquela ali. O que, que foi? Parece que nasceu no celeiro. Fecha a porta. Nasceu mesmo no celeiro. Que gente primitiva. O sábio disse que era o prometido. Disse que procurará o livro para nos ajudar. Que lideraria nosso povo contra o mal. O único motivo de ir buscar esse livro é para eu ir para casa. Acredito que partirá pela manhã. Tira a mão daí, por favor. Sua mente primitiva não entende de ligas e composições e coisas com estruturas moleculares e... O que você faz aqui, hein? Eu queria dizer que minhas preces estarão com você. E eu fiz isso para você. Uma ótima manta para um cavalo. Essa trilha o levará a um local profano, um cemitério. Lá, o Necronomicon o espera. Quando retirar o livro da tumba, deve repetir as palavras. Clato, verata, nicto. Clato, verata, nicto. Tá bom. Repita. Clato, verata, nicto. De novo! Eu já entendi, já entendi! Já sei suas malditas palavras. Entendam uma coisa, vocês dois, se eu trouxer aquele livro, me mandam de volta. Depois disso, me esqueçam. Ah!
Vai, garoto! É
Eu não posso me mexer. Quer um pouco de água fervendo? Isso, beleza. Gostou dessa? Você perguntou, você sou eu? Você parece um idiota. Por que está fazendo isso? Você quer saber? Porque a resposta é simples. Eu sou o Ash mau e você é o Ash bom. O mocinho bonzinho. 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 Não sou tão bom. Agora você vai ver. O corpo de um homem é sua propriedade pessoal. E ninguém pode tirar isso dele. Vai aprender. Vai aprender? Você nunca pegará o Necronomicon. Você morrerá no cemitério antes de pegá-lo. Ué, o que é isso na sua cara? Desgraçado!
sabia como funciona. Eu voltarei para pegá-lo. Eu voltarei para pegá-lo. Três livros? Espera um pouco. Espera. Ninguém falou nada de três livros. Aquele sábio ficou tão preocupado em ensinar aquelas palavras secretas e aquelas frases e aquela baboseira que nem chegou a falar nisso aqui. E agora, o que é que eu vou fazer? Pegar um livro ou pegar todos ou... Ou o quê? Dizer as palavras.
Vato! Verata! Néctar! Néctar! Níquel! Começa com ele. Começa com ele. Ah! Agora me lembrei. Lato! Verata! É, então tá bom. É isso. É! Espera! Não, não, calma! Eu disse as palavras! É sério! Não! Vocês procurem abrigo sob o parapeito! Vejam as crianças! Todos a posto! Está faltando alguma coisa! Eu vou triturar vocês, seus ossos malditos! Eu estou cansado de fazer o trabalho sujo. Eu fiz a minha parte. Quero voltar para casa. Do Necronomicon.
Você trouxe o Necronômica, não trouxe? É, só que... Só que... Nada. Toma. É o Necronômica. Agora me manda de volta. Como combinamos? Ao retirar o Necronômica do túmulo, repetiu as palavras? É, mais ou menos. Repetiu as palavras exatas? Olha, talvez não tenha dito todas as sílabas exatas, não, mas eu disse mais ou menos. Seu idiota! Você condenou a todos! Ao não repetir as palavras, você despertou os mortos! Oh, pode esquecendo isso. Disse que resolveria essa confusão quando eu apanhasse o livro. Disse que tinha uma passagem aí que faria me livrar dessa coisa e me mandaria de volta. É verdade. O livro contém a passagem para mandá-lo de volta. Mas para nós ele é inútil. O mal tem um desejo terrível pelo Necronomicon e virá aqui para pegá-lo. Nós tínhamos um trato. Queria o maldito livro e eu peguei para você. Eu fiz a minha parte. Agora me manda de volta. Tudo bem. Somos homens de palavra e cumpriremos a nossa parte. O sábio o mandará para a sua época. É? Esse foi o acordo, não foi? É, isso mesmo. Esse foi o acordo. Então, quando acha que pode começar com tudo... Ele é um covarde. Os procedimentos e quando podemos começar a cerimônia. E, bom, sabe como é? O mais cedo é melhor do que o mais tarde, né? Um homem desprezível. É, mas... O sábio foi um tolo em confiar em você. Ainda acredito que nos ajudará. Ah, Sheila, você não entende. Acabou. Eu não era o homem certo. Adeus. Você vai me deixar? Olha só, o meu lugar não é aqui. Eu tenho a chance de voltar e vou aproveitar. Mas e tudo o que compartilhamos? As palavras doces que você me disse? Olha, isso é o que chamamos de papo de cama, garota. É só isso. Foi mais do que isso. Eu acredito em você. Ainda acredito que ficará para nos salvar. Eu... Malditos! Cavem mais rápido! Quero cada desgraçado que morreu em batalha cavando! Eu estou cavando! Você, mais rápido! Força, molengas! Tomaremos o castelo e eu pegarei o livro! Ah, bem-vindo à terra de Zir! Agora pega a enxada e cave! Me dá amor, boneca. Me
linda. Oh. Não toque em mim, criatura infame. Oh. Isso mesmo. Agora. Venha comigo, venha, venha. São os batedores! Segure o cavalo! Levante-se. Milord, um exército dos mortos está se reunindo na floresta e se aproxima do castelo. A que distância daqui? 2 dias de cavalgada. Então deve haver muitos deles. Melhor fugirmos o mais rápido possível. Levarão nossas almas. Vamos fugir, vamos fugir. Está escrito. Levarão nossas almas. Estava previsto. Levarão nossas almas. Vamos morrer. Levarão nossas almas. Vamos morrer. É isso aí. Vão em frente e fujam. Corram para o colo da mamãe. Eu cansei de fugir. Eu digo para ficarmos aqui e lutar até o fim. Todos os homens do futuro são tão fanfarrões? Não. Só eu, garotão. Só eu. Como podemos lutar contra o exército dos mortos dentro dos muros do castelo? Como é que vai lutar contra isso com palavras? Quase todo o meu povo já fugiu. Restaram apenas 60 homens. Então vamos chamar Henry e seus homens para lutarem conosco. Agora! Quem está comigo? Ficarei ao seu lado. Pode contar com a minha espada. Ofereço a minha coragem. Eu estou ao seu lado. Minha vontade será a sua. Cumprimente os rapazes. Mas ela está muito. Que belezinha. Eu posso ser má, mas me sinto bem. Quem comanda? O senhor Milord. Para o castelo. But the men are afraid. Quit your belly aching! I know you're scared. We're all scared. But that doesn't mean we're cowards. We can take these deadites, we can take them! With science. Construindo máquinas a vapor. Câmara de combustão. Ah.
Vira, vai, vira. Encaixa. Isso. Muito maior número. Levem as pedras para cima, rápido! Preparem as catapultas! Vamos dar a eles o que eles merecem! Companhia, alto! Arrancarei os ossos dele. O espelho. Aqui está. Quando tiver o Necronomicon, governarei o mundo e você será minha rainha. Me dê a mão. Lorde, temos homens das duas frentes. Ótimo, ótimo, ótimo. Onde estão guardando meu livro? Lá, senhor. Na segunda torre ao lado da ponte. Lá seria o lugar mais seguro. Nada poderá impedir que o Necronomicon seja meu. Agora, leve-me para dentro daquele castelo. Atacar! Soltem os cães do inferno e da guerra! Atacar!
flechas. Arcos. Carregar. Puxar. Acender com a tocha. Preparar? Fogo! Thank you.
Dominamos o pote, Milord. Excelente. Thank you.
São meia! Meia! Que é meu. Eu derrotei o seu exército. Agora seria a minha vingança. Até que fique à vontade. Vai dar um passo aí.
O livro nos diz que quando beber esse líquido e repetir as palavras Clato, Verata, Nictu, acordará em sua própria época. E lembre-se, deve repetir as palavras exatamente. Pensei em ficar. Queriam que eu os liderasse, que os ensinasse, que fosse o rei. Uhum. Mas em primeiro lugar é aqui. Então, engoli a porção de suas palavras aqui, senhor. Disse as palavras certas dessa vez? Ah, talvez não tenha dito cada sílabazinha usada, não, mas eu disse mais ou menos. Mais ou menos. Essa sua história que podia ter sido rei. É, parece legal. É. Infelizmente, vou ter que pedir que saia da loja. Quem diabos é você? Meu nome é... Utilidade Doméstica. Até ter sido rei. Mas, do meu jeito, eu sou o rei. Saúde, rei, galera.